Ligado.
Bora. Leve desse jeito aqui, ó. Rapaziada, falando com o outro, conversa. Bora, gente! Vamos lá, senhor.
Partidaço, Matheus. Porra, partidaço, Matheus. Vamos, caralho! Opa. Vamos, porra! Vamos, caralho! Porra! Vamos! Porra. Porra. Vamos, caralho! Obrigado, Jesus! Vai, vai empatar o caramba, amigo. Vai, nada tá dele. Vamos, porra! Filho da puta tava fora do campo, meu amigo. Esquilo! Valeu, meu irmão. Valeu, é bom. Valeu.